Ministro, na última parte da nossa entrevista, nós chegamos a entrar na sua, em vários aspectos da sua atuação, já no Supremo Tribunal Federal, depois do Ministério da Justiça, depois da Câmara Federal. Então, eu queria retomar essa terceira parte, te perguntando como é que você descreveria para a gente o seu ingresso na corte, o início. Bom, as coisas vêm um pouco de trás. Em 1994, eu era deputado federal e candidato à reeleição. Mas o meu partido, que era o PMDB, indicou para candidato a presidente da República o Aécio Quércia, com quem eu tinha divergências. Aliás, no Rio Grande do Sul todo tinha divergências. E com o fato do Aécio Quércia ter sido indicado e o PSDB ter indicado o Fernando Henrique, eu então rompi com o candidato do partido, mas não saí do partido, e fui apoiar o Fernando Henrique. Então, inclusive, tive no Rio Grande do Sul, fui ao Rio Grande do Sul com ele, etc. e tal. Mas com o fato de eu estar apoiando um outro candidato que não era do meu partido, eu não podia ser candidato a deputado federal, ficava uma coisa contraditória. E aí então eu renunciei, cancelei a minha inscrição no, na convenção do partido para candidato a deputado federal e aí comecei a advogar em Brasília, ou seja, voltei a advogar em Brasília, porque eu tinha um escritório profissional lá, mas não advogado, junto com os ex-alunos meus. E em. Que ex-alunos? Eduardo Ferrão, que agora é um grande advogado em Brasília. O Eduardo Ferrão, ele veio do Rio Grande do Sul, ele foi meu aluno de Santa Maria na Faculdade de Direito. Depois ele entrou no Ministério Público. Em 1987 ele veio para Brasília pelo Ministério Público acompanhar a Constituinte, Sim. pelo Ministério Público, trabalhou junto com o Ibsen Pinheiro. Uhum. Depois eu era assessor do Bernardo Cabral, o Fernando Henrique, eu, o ex-governador do Mato Grosso e o ex-governador e o governador aqui do Espírito Santo, o Zé Inácio Ferreira, depois teve problemas mais tarde, nós éramos assessores do Bernardo Cabral. Quando houve lá um problema do Fernando Henrique meu com o Bernardo Cabral, na assessoria, eu fui para a assessoria, para a vice-liderança do PMDB do Mário Covas. Aí eu levei o Ferrão comigo para vice-liderança, ele ficou meu assessor. Depois, em 89, eu fui eleito presidente da Comissão de Justiça, eu levei o Ferrão para a presidência da Comissão de Justiça e acabou. O Ferrão acabando se desligou do Ministério Público, ele ingressou na serviço jurídico da CNI, da Confederação Nacional da Indústria, e depois ficou um tempo lá. Aí eu abri um escritório profissional com ele em 1990. Porque quando eu me candidatei à reeleição, eu tinha ficado 86, 87, 88, 89, 89, trabalhando em Brasília há muito tempo. E acabei não indo ao Sul, com mais dificuldades ao Sul. Quando eu voltei em 90 para candidatar à reeleição, a primeira reeleição, eu encontrei o ambiente minado. Ou seja, já tinha gente entrado enfim, nas bases eleitorais da gente. Mas eu acabei me reelegendo. Me reelegendo muito ajudado por causa de um jornalista no Sul, que me deu um espaço muito grande na rádio, com entrevistas, essas coisas todas. Bom, depois disso, aí eu resolvi abrir um escritório em Brasília. Abri com eles o escritório. Ele, o Ferrão e um outro doutor, um advogado de lá, amigo do Ferrão e amigo dele na CNI, que era o Oscar Moraes. Abrimos um escritório profissional e começou a advogar. Eu não podia advogar praticamente. Então eu fiquei advogando com eles, fiquei lá no escritório, fazia alguma coisinha. Aí em 94, aliás, em 94, com o fato de não me candidatar à reeleição, aí eu acelerei a minha participação no escritório. Acelerei a minha participação no escritório e foi quando iria abrir uma vaga no Supremo com a aposentadoria do Paulo Brossard de Souza Pinto, que era gaúcho e que tinha sido meu professor. E normalmente tinham dois gaúchos no Supremo. Aí eu conversei com o Fernando Henrique, perguntei ao Fernando Henrique, já candidato a presidente, no apartamento do Fernando, eu perguntei, escuta, há a possibilidade de o Itamar me indicar para o Supremo? Ele disse, não, não tem possibilidade nenhuma. Ele vai indicar o Maurício Correia.
que era o ministro da Justiça dele. Sim. Aí o Fernando, que está com 3% de indicação de votos, disse, não, mas eu vou me eleger e eu vou acabar te convidando. Não sei se tu vai aceitar na época, mas a primeira vaga que apareceu, eu te convido. E aí foi o que aconteceu. Eu acabei virando ministro da Justiça dele, fiquei ministro da Justiça durante 2 anos e meio, uma coisa assim, e aí abriu a vaga do Rezec. O Rezec foi para a Corte de Haia, tinha sido indicado pelo Brasil para a Corte de Haia, foi eleito na ONU para participar da Corte de Haia, saiu do Supremo, aí o Fernando me convida, diz, olha, vim cumprir o compromisso que eu tinha assumido contigo de convidar para ir para o Supremo, e eu aceitei. O senhor tomou posse quando? Abril de 97, agora, lembrei-me do dia. Sim. Abril de 97. Aí fui sabatinado no Senado, uma sabatina longa. A sabatina no Senado, eu tenho cópia integral, inclusive, da sabatina, como me deram lá, a TV Justiça me entregou, a TV Senado me entregou. Houve um debate forte, porque naquele momento tinha um conflito comigo com o pessoal dos indígenas, uhum, que era a alteração dos decretos demarcatórios. Eu tinha modificado o decreto demarcatório pelas razões que eu já referi anteriormente. E foi feita então a sabatina, eu acabei sendo aprovado na Comissão de Justiça, também aprovado no plenário. Eu não me lembro mais a votação, qual foi a votação que teve lá, mas se teve algum voto negativo, deve ter, claro, mas eu não me lembro. Foi uma audiência longa, porque havia, não era, o problema não era comigo, o problema era com o governo. Havia uma oposição, principalmente do Partido dos Trabalhadores, do Partido Comunista do Brasil, aquela coisa toda, contra o Fernando Henrique. Uhum. E, então, a coisa era mais, não era em relação a mim, era mais uma cena em relação política, à oposição do governo. Uhum. Então, tu tinha que saber circular naquilo ali. Uhum. Mas saiu tudo bem, aí saiu a audiência e eu acabei assumindo. Aí assumimos a posse no Supremo, uma posse singela, não tem, é diferente das posses dos outros tribunais, não há discurso. Não há um grande ritual, não? Nada. Não? Não, é uma sessão comum. É evidente que demora, porque tem negócio de cumprimento, aquela coisa Sim. toda. Mas a sessão propriamente dita é a seguinte. O presidente instala a sessão, está lá a cadeira vazia do ministro que vai ser empossado. Num determinado momento, ele convida o decano, o presidente manda o decano e o mais novo dos ministros da corte para conduzir o ministro novo para o seu assento. Aí vai lá, busca a gente, está lá no esperando ali e tal, entra, senta, aí tal, aí o presidente chama então para o juramento. E comigo houve uma coisa curiosa, porque o presidente era o Pertence. O Pertence é um cara extraordinário, mas é atrapalhado, né? Pertence é um... Aí o secretário-geral tinha esquecido do documento, daquele papel que a gente lê lá, do texto do juramento. Quando eu chego na bancada para fazer o juramento, eu olho o Pertence e faço assim, e o Pertence é meu amigo antigo, né? E não tinha nada escrito, né? Eu improvisei, eu inventei lá um juramento. Porque esses juramentos são tudo iguais. Né? Eu juro cumprir a Constituição, as leis, a República e tal. Fiz um juramento todo improvisado. Aí vieram correndo para assinar o livro, veio o juramento atrás, assinei o livro e tal. Aí termina, assina, o presidente faz a menção às pessoas presentes. O presidente da República, se tiver, no caso não teve, não, acho que o Fernando Henrique não foi, não me lembro mais. O governador do estado, do teu estado, porque normalmente tem umas liturgias assim, vem para a posse dos ministros o governador do estado de origem, Sim. o prefeito da cidade de onde o senhor nasceu, e amigos, e familiares. Né? A convite, né? A convite? Não, eles vêm, eles são convidados, mas vêm. Isso é, digamos, é normal, é da liturgia. Lá. Aí depois, o senhor convidou? Então... O senhor convidou alguém? Não, não convidei ninguém, eles que vieram. Quem convida é o próprio Supremo. É uma liturgia deles. Aí tu dá alguns nomes de pessoas. Eu dei o nome de algumas pessoas. Ex-professor meu, de quem eu fui office boy lá, o Lélio Candiota de Campos, o professor Galeno Lacerda, enfim, que era um dos meus professores da época na Porto Alegre. E vieram os deputados, porque vem os deputados, senadores da tua origem, amigos. E como eu tinha amigo para burro,
para a gente, estava encheu de para de políticos. Né? Mas a cena é essa, só assina e ele agradeceu o tribunal, agradece a presença, aí ele faz a nominata das pessoas que ele acha que tem que referir, está encerrada a sessão. O ministro receberá cumprimentos no Salão Branco. Aí você levanta, encerrou a sessão e fica lá numa fila enorme, não termina mais. Aí vem cada um tirar fotografia, aquelas coisas. Uhum. E termina, não tem discurso, que é um alívio. Quando tem discurso, não termina mais. Aí tem o segundo dia, as coisas começam. Aí começa. Aí a primeira, porque normalmente essas sessões são nas quintas-feiras, porque tu come o dia todo. Algumas são nas quartas-feiras. Se é na quarta-feira, na sessão, na quinta-feira, tu já tem sessão de plenário. Sim. E aí já começa o jogo. E para mim foi complicado, pelo seguinte, ó. Eu entrei na Câmara, eu me formei em 68. Naquela época, tu podia começar a advogar antes. Eu comecei a advogar em 66. Uhum. Advoguei até 86, quando houve a eleição. Fui professor, eu era professor de processo civil e de filosofia do direito na Faculdade de Santa Maria. E fiquei, durante os 8 anos de deputado, eu só abri o escritório esse em 1990, mas não advogava, praticamente não fazia nada. Participava de alguma coisinha, mas não tinha mais nem... Mas outra coisa também é você não podia dar aula, porque deputado não pode dar aula, não pode ser professor, uhum. Porque tem uma relação, tem uma proibição regimental, relação de dependência, não sei o quê. E aí eu não dei aula, estava fora da profissão há muito tempo. O que eu tinha participado intensamente foi na discussão do processo legislativo, ou seja, discussão de textos legais, mas não discussão de interpretação de textos legais ou aplicação de textos legais. E aí surge um problema. Então eu estava fora do esquema. E ainda, o discurso que eu estava praticando até então, a manifestação oral minha, era uma manifestação oral de 8 anos de deputado e 3 anos de ministro da Justiça. E o discurso de deputado não é um discurso de convencimento. Ou seja, você tem uma técnica de fazer o discurso, não é um debate com outro deputado para convencê-lo. Ele é um debate de um outro deputado para que os outros ouçam. Uhum. Percebeu? O deputado usa o seu adversário no debate para que os outros ouçam. Principalmente seus eleitores, etc, etc. Então, tu não faz um discurso para convencer alguém. Tu faz um discurso para, digamos que, anime as pessoas que estão do teu lado. Porque ninguém muda voto de ninguém. Bom, quando eu chego no Supremo, a coisa era outra. Ou seja, o discurso era outro. O discurso não era mais o discurso de tentar falar para terceiros. Era um discurso para tentar convencer aquele grupo de 11 que estava lá, ou de 10. E é com uma característica, que é o único tribunal que tem uma característica importante, que quem vota em primeiro lugar, depois do relator, é o mais novo. Ou seja, o relator, que é por sorteio, faz o relatório, ouve-se, se faz as sustentações orais, aquelas coisas todas, e depois vem o voto do relator e, em seguida, o voto do ministro mais novo. Vai do mais novo para o mais velho. Sem revisão? Não. O caso de revisão é matéria criminal só. Matérias criminais, os cíveis e constitucionais não tem revisão. Só em processo criminal originário. Né? Habeas corpus também não tem revisões. Só a matéria de processo, ação penal originária, APO. Bem, aí você vota em primeiro lugar. Vota em primeiro lugar e aí você tem uma situação curiosa, porque vota o relator e aí eu comecei a sentir o seguinte problema. Eu tinha que me preparar antes, porque eu percebi que como eu tinha que votar em primeiro lugar depois do relator, eu tinha que conhecer a matéria. E aí eu enfrentei a seguinte dificuldade. O sistema do Supremo até então, naquela época era assim, você recebia o processo distribuído a você. Aí você fazia o relatório, fazia o voto, e aí liberava o relatório, liberava
para a presidência para botar em pauta, e colocava em pauta. E quem chamava era o presidente. E o presidente chamava, não avisava, eu vou chamar A, ou B, ou C, não, chamava. Tinha 700 processos em pauta, porque iam liberando para pauta, e tinham lá, na época, tinham 700 processos em pauta. Aí você ia para a sessão sem saber efetivamente o que, que ia ser votado. Tanto é que você olhava na época, agora diminuiu, porque mudou depois explico por quê. É, os capinhas, que a gente chamava capinha, aquele que ajuda, que tem uma capinha pequenininha assim, e que ajuda o ministro lá, é o secretário lá na hora. Tinham que levar todas as anotações, porque a gente fazia umas pastas dos memoriais, das anotações, dos processos que estavam em pauta, dos outros colegas, evidente. Aí o chefe chamava, o capinha saía para lá para te entregar aquele negócio. Então era coisa, às vezes caía uma coisa, um monstro, digamos, um negócio complicado. E aí então havia o seguinte fenômeno. O Moreira Alves era o decano. Então a posição, digamos, física do tribunal era isso aqui. Ó. O decano senta aqui, ó, e o primeiro senta aqui. Ó. Uhum. Então esse aqui, ó. Então, tem uma visão. Então o que que fazia? Quando vinha uma coisa muito embrulhada, que era uma coisa que a gente não tinha, que os ministros, que os colegas precisavam, o Moreira Alves fazia um sinal para mim assim. Significava que era para pedir vista. Porque aí ele ficava, todos advertidos, que iam voltar em seguida a uma matéria complicada. Matéria complicada de qualquer natureza, constitucional, principalmente tributária, essas matérias, digamos, de natureza de ordem econômica. Matérias sobre, principalmente naquela época, as matérias sobre telefonia, que era uma coisa que ninguém entendia nada daquilo. Né? Ou seja, a linguagem da lei era uma linguagem toda ela traduzindo técnicas novas que ninguém conhecia, etc. Então aí começou um problema. Eu comecei a ter que pedir vista de vários processos. E fiquei com um mundaréu de vistas. Um grande número de vistas. E aí a grande vantagem que eu tive é que quando eu começava a votar, eu percebi que eu tinha que fazer uma provocação, e eu provocava o Moreira. Porque aí eu trazia o Moreira para dentro do debate, antes do voto dele. Ele já entrava no debate, fazia uma parte. E com isso, tu começava a enxergar onde é que estava a divergência, para ver como é que aquela maioria ia se formar. Uhum. E eu fiz muito disso. O senhor teve alguma dificuldade pelo fato de estar vindo do mundo da política? Ou seja, assim, a recepção foi... Não foi boa. Foi boa? Teve um colega lá que tinha uma certa reação em relação à origem política ou de vindos ou de ordem política, mas que sossegou logo, deu duas pau. Porque aí eu até houve um diálogo curioso, porque na primeira sessão... Eu me lembro que tinha, eu não me lembro se foi na primeira ou na segunda, uma daquelas, teve uma questão sobre medida provisória. Naquele momento, foi antes da reforma do artigo 62, a medida provisória era votada em sessão conjunta do Congresso. Aí o colega refere de que, contrária à medida provisória, o outro colega, era o Marco Aurélio, ele refere que a medida provisória é votada em sessão do Congresso Nacional, onde os senadores têm os mesmos votos dos deputados, isso é um sistema, um processo legislativo complicado, equivocado, etc. E tal. Eu pedi uma parte, isso não, um momentinho, não é assim. Não há. Sessão conjunta, o senhor está confundindo sessão conjunta do Congresso Nacional com sessão unicameral. E não há sessão unicameral, é sessão conjunta. Aí ficou furioso. Mas eu vou verificar. Não preciso verificar, doutor. Eu vivi 8 anos isso. Mas para saber, aí deu um negócio assim. A gente sentia que havia uma certa... Por parte do próprio Marco Aurélio tinha uma reação em relação a... Aí depois aí ele me disse umas coisas, eu bati duro. Ele me largou uma bola, eu chutei a bola. E aí foi uma... Acabei me dando muito bem com ele, porque terminou a sessão. Ele veio para mim e disse, Jobim, olha aqui, vamos combinar o seguinte. Vamos acertar a nossa vida. Não me larga a bola picando. Porque eu fui parlamentar, eu bola picando eu chuto. Então vamos fazer o seguinte, vamos fazer as nossas brigas com... ótimo, então tá ótimo. Então nós brigamos para burro. Né? Todos, o tempo era uma discussão muito forte, porque a divergência era muito forte entre a minha posição e a posição do Marco Aurélio.
Qual era a sua posição e qual era a dele? A posição do Marco Aurélio era sempre a priori. Ou seja, ele não tinha nenhuma... A minha divergência maior com ele era que ele não tinha nenhum posicionamento sobre as consequências do que ele estava decidindo. E eu examinava a consistência da tese que eventualmente era defendida com o sistema e também onde é que esse negócio ia bater. E outra coisa, eu dominava a matemática, que eu fiz lógica matemática. Então eu usava em alguns momentos, eu usava também fórmulas, assim, raciocínios lógicos e matemáticos, não da lógica aristotélica, mas da lógica pós-freguiniana, Carnap, aliás, Russell, Whitehead, essa coisa toda. Mas não, eu não formalizava, não falava P, se P então Q, essa coisa toda. Não, eu montava o raciocínio dessa forma. E ele ficava desesperado porque não tinha adjetivo. Porque ficava uma coisa fechada. Né? Tu entrando ali, tu não sai. Se tu entrar numa discussão lógica, em termos de estrutura lógica, aí é difícil de você escapar. Mas as coisas foram muito boas. A relação foi boa, porque depois a gente se esclareceu no jogo. Aí não, porque a grande característica da época, havia uma grande divergência, por exemplo, entre o Moreira Alves e o Pertence. Brigavam, discutiam, e o Moreira era duro nas discussões, mas o fato era o seguinte, as discussões eram sempre temas. Ou seja, tu brigava pela tese, mas não tinha nenhuma acusação pessoal. Não havia nenhum ataque pessoal. Vossa Excelência está se comportando. Não, nada disso. Não tinha isso. Isso não existia. Vossa Excelência não sabe ouvindo. Não tem nada disso. Não. A tese não está correta por isso. Não estou falando sobre o que você está dizendo. Estou falando sobre a tese que você está sustentando. Eu sustento dessa forma e tal. Então, tu não tinha possibilidade nenhuma de você criar conflitos de natureza pessoal. Assim, digamos, de ódios pessoais. Tu podia criar acirramento no debate da tese. Ah, dava grandes acirramentos. Debate de tese. Por exemplo, tinha uns temas, e depois tinha uma coisa também, era importante, naquele momento, pelo menos tempo que eu estive lá, você tinha a identificação de determinadas áreas em que o ministro dominava. Por exemplo, o Galotti. Luiz Otávio, ele dominava de forma absoluta o problema do direito administrativo, principalmente das regras sobre serviço público. Conhecia tudo sobre serviço público. Tudo. E é um negócio complicado, porque, na verdade, as regras dos servidores públicos são complicadas para que eles servidores, só eles saibam, não os outros. Você não é complicado porque seja uma matéria complicada. A legislação é toda ela cheia de complicações e de remissões para cá, remissões para lá, porque é a forma pelo qual os próprios servidores controlam o jogo, não o terceiro. Fica mais difícil de você entender. E esse Galotti conhecia tudo. Então, por exemplo, quando vinha um processo qualquer, um recurso extraordinário sobre matéria de serviço público, e o Galotti era o relator, aí eu não via. Eu não tomava conhecimento, eu já me preparava para a matéria que eu sabia que eu recebia que vinha vindo depois, ficava estudando. Quando ele votava, eu ia de acordo com essa matéria investida para o serviço público. A matéria, por exemplo, tributária, os especialistas na época eram o Veloso e o Wilmar Galvão, que eram os dois grandes que dominavam o assunto. Mas a matéria tributária eu mexi com isso, porque eu trabalhei muito na reforma tributária na época do Fernando Henrique, então esse assunto eu entendi um pouco. Mas a serviço público, por exemplo, era basicamente matéria penal, por exemplo. Matéria penal eu normalmente acompanhava, na mais às vezes acompanhava o Pertence. O Veloso era mais rígido e o Pertence era mais, digamos, mais, não era tão rígido em termos de aplicação de penas. Ele tinha uma certa visão. Porque aí vem também o problema de história, né? Do jeito que foi advogado e foi para o Ministério Público. De onde ele vem. Ou seja, aí tu percebe logo, quando o jeito começa a fazer uma sustentação, tu já vê que aquilo ali, atrás dele tem um advogado, ou atrás dele tem um promotor, ou atrás dele tem um juiz. E aí tu identifica o seguinte, ó. É claro que isso aí não, tu não pode generalizar. Sim. Mas tu pode dizer o seguinte.
tu poderia observar no tribunal... Como tipos ideais. É um tipo weberiano, vamos supor assim. Eu fiz uma tipologia, depois eu te falo a tipologia. Mas também tem uma tipologia em que você percebe com determinado tipo de postura perante determinado caso, você percebe se o sujeito, se a origem do sujeito é a advocacia, se a origem dele é político, se a origem dele... Todos foram advogados, formados em direito. Mas se a origem é advogado que fez política, advogado que não fez política, juiz e promotor. Promotor é condenador, todas as provas são contra o réu, normalmente assim. Você traz para dentro do julgamento a sua cabeça de acusador. Porque a grande diferença é de que a origem, se o sujeito tem a origem do Ministério Público, ele é daquela visão inquisitorial. Né? A presunção de que está respondendo o processo é culpado. Já o advogado, a visão não é do processo inquisitorial, é o processo dialógico, ou seja, do debate, da controvérsia, tipo americano. Então tu não pega a tipologia inquisitorial típica do nosso processo, em que a presunção é da culpa do réu. Tu já do advogado, e a gente percebe no discurso isso, percebia no discurso. Outra coisa que a gente percebia muito durante todo esse tempo, eu depois de um ano, talvez, 8 meses, 10 meses, no tribunal, eu fui conversar com o Veloso, com o Moreira, que era fácil porque tudo era no mesmo prédio, moravam todos na 313 no Sul, que era o edifício onde estavam os apartamentos funcionais. Eu morava no quinto andar. Bem, o Moreira Alves morava lá, fui visitar o Moreira, e disse ao Moreira que eu tinha feito, queria arriscar com ele uma tipologia da seguinte forma, que todos nós tínhamos ido para o Supremo porque tínhamos relações com o Presidente da República, que indicou. As relações poderiam ser diretas ou indiretas. Diretas quando tinha uma relação pessoal. Indiretas quando você tinha alguém no meio que fazia a relação. Aí eu mostrei para ele, você, por exemplo, eu, por exemplo, eu tinha relação direta com o Fernando Henrique. O Pertence tinha relação direta com o Sarney. O Moreira Alves não tinha relação direta com o Geisel, mas vinha de intermediações. O Moreira Alves veio para Brasília com o Buzayt, depois ficou em Brasília, virou procurador-geral da República, etc. E tal. Ou seja, as relações dele com o Geisel não eram relações pessoais. Agora, tanto um como o outro, como tanto qualquer um desses três, as relações nasceram das funções que exerceram. Perceberam? Uhum. Então você tinha relações decorrentes da biografia que você tinha. Eu dizendo isso para o Moreira. Então você tem dois tipos genéricos. Um que não é um tipo, é um conjunto único. Todos têm relações. Agora vamos dividir isso, vamos dividir em dois subconjuntos. O conjunto daqueles que só tinham relações e daqueles que as relações nasceram da sua biografia, ou seja, tinha biografia. E aí isso determinava uma conduta no plenário. Chamei a atenção para ele. Que tipo de conduta? A conduta era o seguinte, era de que aqueles que não tinham biografia precisavam do plenário para fazer a biografia. Isso significava na prática o quê? Ah, eles faziam... Era tudo, digamos, tudo era uma espécie de cena. Se fazia sustentações, fazia-se poses. Depois que entrou a TV Justiça, mais ainda. Mas antes se fazia sempre umas coisas. A gente percebia que era a necessidade que tinha de mostrar-se. Era difícil você, por exemplo, identificar claramente da seguinte forma. Vota um sujeito. N vezes eu dizia o seguinte, de acordo. Bom, o que está sem biografia não diz de acordo. Ele vai fazer uma conversa comprida, mesmo que esteja de acordo. Ele está de acordo, mas ele quer contar a história, quer fazer o registro. Ele está pensando no seguinte, ó, ele está pensando de que quando for publicado o acordo, vai estar lá o voto dele. E aí esse público são os advogados, as partes? Tá não, assim, eu estou fazendo essa minha biografia para quem?
um pouco isso que a pré-história, eu quero saber. A pré-história, mas depois, no final, você tem um livro de, que tem o conteúdo das suas decisões, ah, etc. Entendo. E tal. É vaidade mesmo. Uhum. Então, agora, aqueles que não tinham, que já tinham história, que precisavam daquilo ali para fazer história, não tinham essa preocupação. Os outros tinham. Então, tinha uma. Não tem tipo puro, né? Sim. Mas tu tem uma. O que não tinha biografia, que foi para lá só porque tinha relações, precisava do tribunal para fazer a biografia. Percebeu? Não percebi. Nossa, nesse tocante, eu gostaria de fazer uma pergunta. Isso determinava a conduta, na relação, inclusive, com os colegas. Uhum. Porque o sujeito que tinha biografia era mais humilde do que não tinha biografia. O que tinha biografia não precisava provar nada para ninguém. O que não tinha biografia precisava provar. Entendeu? Então, inclusive, tinha uma área de como é que eu te diria? De impostação de voz, de apresentação, uma coisa bem teatral. Uhum. Eu tinha da minha mesma bola. Agora... Então, o senhor teve 5 anos no Supremo antes da TV Justiça, 4 anos depois. Então, eu diria que. É. Bom, tendo em vista que. Foi isso mesmo? O senhor entrou em 97, saiu em 2006, e em 2002 foi a primeira sessão transmitida? O presidente era o Marco Aurélio. Perfeito. É, então, Aurélio, não só... Sabe como é que foi essa história? Né? O Marco Aurélio que inventou essa história da TV Justiça e fez o projeto. Fez o projeto de lei para criar a TV Justiça. Acertou com o Fernando Henrique. Aí o Fernando Henrique, muito, muito, digamos, gentil, enfim, acertou com o vice-presidente, que era o Marco Maciel, e acertou também com o presidente do Senado, presidente da Câmara, que depois de aprovada a lei, quando a lei fosse para sanção, todos viajassem. Porque aí assumiria o Marco Aurélio, e o Marco Aurélio que sancionou a lei. Porque aí o Fernando foi para um canto... Não sei quem foi para outro, sim. O presidente do Senado viajou não sei para onde. Assinou como presidente da República em exercício. É porque ele é o último da chamada. E a proposta de criar uma TV Justiça foi bem recepcionada? Não, foi obra direta do Marco Aurélio. É. Ou seja, os outros não, ministros não. Nem. Que vai. Tá, eu vou criar. Não tinha uma. Eu não me lembro bem disso, mas eu não me lembro de ter havido, não posso te afirmar o seguinte, eu não me lembro de ter havido nenhuma discussão sobre vamos criar uma TV Justiça. Entendi. Aquilo apareceu, foi criado. Foi criada e aí você teve uma mudança muito forte no comportamento dentro do plenário. Então, aquilo que era o voto de acordo começou a diminuir muito. Que aí os votos começaram a se espichar, começaram a se alongar, o negócio não terminava nunca, aquilo, eram votos longos. Por quê? Porque estavam sendo gravados. E depois também havia uma mística, que não é verdadeira, que todo mundo estava assistindo aquilo. Porque a coisa mais chata do mundo é a TV Justiça. E aí achava que todo mundo assistia, que os advogados assistiam. Então, os advogados assistiam, era o caso dele. Assistia um ou outro, mas não tinha, eu falei. Depois tem aquela história também muito cretina. Você, por exemplo, o ministro Supremo é muito demandado para fazer palestra. Agora, vamos prestar atenção nisso. Cuidado. Tu tem a demanda, tem dois tipos que as pessoas não se davam conta disso. Eu que chamei a atenção para eles, inclusive. Tu tem dois tipos de demandas de conferência de ministro Supremo. Tu tem demandas que eu chamava demandas chafariz, aliás, demandas chamariz, e demandas das universidades. Aí lá, Universidade de São Paulo, não sei o quê, os alunos da Faculdade de Direito organizavam uma palestra, chamavam o sujeito. Por quê? Porque o ministro Supremo, em princípio, chamava a gente, atraía a gente para fazer. Você tinha esse tipo de pessoas, que eram faculdades que organizavam, e tu tinha também, que é muito comum, uma indústria desse troço. Uhum. E a indústria desse negócio era empresas que organizavam congressos. Que tinha 1.000 inscritos, 2.000 inscritos, lá tinha eu me lembro de uma dessas faculdades assim, de fim de semana, eu acho que era Pernambuco, eu acho que era a terra do Joaquim, a pseudo-terra do Joaquim.
em que tinha um encontro lá de direito que tinha 2.000 alunos inscritos. Mas tu não era chamado porque tu tinha alguma coisa a dizer. Tu era chamado porque o teu nome atraía gente para se inscrever. Uhum. Então tu era vendido. E alguns achavam que não, que não, estou chamando, oh, fui convidado para um encontro com 2.000 pessoas. Ah, não, doutor, deixa de ser bobo. Fui chamado porque tu vai ver, vamos vender o teu nome lá. Bota o teu nome aí e o pessoal atrai, porque se tu botar o João da Silva, não vai ninguém. Agora, se botar o fulano de tal, o ministro supremo, aí vai ter gente que vai se inscrever. Por quê? Porque recebe um diplominha. Diz que aparece o teu nome, aí depois isso aí vai para recorrer com aquela bobagem toda. Agora, quando veio a TV Justiça, começou um processo de, digamos, de acaloramento das discussões e alongamento de voto. E aí, em que foi mais, digamos, expressivo o problema da ter biografia e não ter biografia. Que era um novo espaço, né? Que isso era visto como um novo espaço, não era visto mais como só o julgamento do caso, era visto como um espaço. Isso relativizou, de uma certa maneira, a tipologia? Não, continuando a mesma coisa. Só agravou, tu identificava com mais clareza os sem biografia, porque esses precisavam, usavam aquilo ali para espaço de afirmação. Você me permite voltar? Era curioso, porque dava brincadeira com isso também. Me permite voltar a... E depois também outro problema que criou, é que a partir do... Eu já tinha saído. Depois que eu saí em 2006, houve uma... Ou seja, já em 2002, quando é que o Lula tomou posse? 2003? 2003. 2003, houve um problema. Um problema que depois, inclusive, o próprio presidente me referiu a essa história. É que em abril de 2003, três ministros se aposentaram. Sim. Moreira, o Sidney e o Wilmar. Sidney Chances. O Moreira tinha sido procurador-geral, originariamente professor. O Sidney tinha sido magistrado a vida inteira e foi presidente da AMB, Associação Magistrada Brasileira. E o Wilmar tinha sido advogado do Banco do Brasil e depois foi juiz de direito. E o Wilmar foi para lá, foi para o Supremo, mas para um problema também de regional, porque não tinha ninguém no Norte. E ele era juiz em... Wilmar Acre. Wilmar Galvão. Ele é baiano, mas ele era juiz em Acre. Então não tinha ninguém do Norte lá, então o Collor resolveu levar alguém do Norte. Aí houve essas três aposentadorias e o que se percebeu é de que o presidente Lula, inclusive me disse isso depois, ele não tinha noção do que era o Supremo Tribunal em termos de relação de poder. E pegou um momento de euforia, né? Então as primeiras nomeações foram feitas na base da euforia. Houve uma decisão, vamos nomear um negro. Então agora a vaga tem que ser de um negro. Minha nossa, foi uma confusão infernal. Porque aí um dos movimentos mais divididos que tem é o movimento negro. Tem lido para tudo que é lado, uma confusão das lideranças negras. E aí você tinha um personagem que foi o primeiro cogitado na época, que se falou na época, era o lá da Bahia, um professor de direito tributário da Bahia, que é negro, é o meu amigo, eu tinha esse nome. Eu também esqueci. Edivaldo Brito. O Edivaldo Brito, que era um nome que tinha cabedal universitário, mas tinha um problema. O Edivaldo tinha sido procurador do PITA em São Paulo. Então, estava cortado. Tinha um outro, que era o Edio Silva, que era um professor de São Paulo, também negro, meio mais gordo. O Edivaldo não tão alto.
Mas ele tinha sido procurado, ele tinha sido secretário de Justiça do. Não, secretário de Segurança ou de Justiça do Covas. Então não podia ser. Houve um deputado sindicalista que tinha indicado ao Lula um juiz do trabalho que ainda não tinha completado o estado probatório lá do ABC. E é por último o Joaquim. Então acabou ficando com o Joaquim. Depois o Lula achou que tinha se conduziu mal as coisas. Houve também a indicação do Brito, que ninguém conhecia, e foi indicação lá de São Paulo. Indicação daqueles professores de São Paulo que tinham sido professores dele no mestrado, que é o Celso Antônio e o Fábio Comparato. Que depois brigaram com o Lula, tanto um como o outro acabaram brigando com o Lula, que eram muito ligados ao PT, mas romperam com o PT. Bom, mas o fato é que essa introdução da TV Justiça mudou o comportamento. Agregado ao fato dos novos, né? Porque todos que tinham entrando ali não tinham biografia, salvo o Peluso. Porque o Peluso tinha história como juiz e continuou sendo juiz. E aí vem uma coisa importante que tu identifica logo, é que aquele que foi juiz tem dificuldade de ouvir. Ou seja, no debate, o juiz não ouve. Por quê? Porque ele passou a vida inteira aprendendo que tem que decidir sozinho. E que qualquer tipo de diálogo sobre o caso que tu está a decidir é promíscuo, é desqualificado, é antiético você discutir uma questão que você está decidindo com um terceiro. Então ele percebe claramente. A socialização na carreira acaba sendo decisiva quando chega ali no plenário do Supremo, então, né? Ah, sim. Ou seja, é isso que o senhor está falando, ter sido promotor, de certa forma, vira uma certa camisa de força, filho, depois vem, e vem, etc. Vem, ferro. Inclusive no debate, quando você pega um sujeito que for promotor no debate, ele agride. Ou seja, ele faz uma posição de. Já o juiz não, o juiz ele não está dando a mínima bola do que está dizendo. Porque eu tinha um cara, um professor meu, era curioso, o Nery da Silveira, por exemplo. O Nery da Silveira foi juiz. Ele tinha sido advogado, mas mais professor. Ele era assistente do Leitão de Abreu. Uhum. O professor Leitão de Abreu, que havia sido nosso professor na Faculdade de Direito, em Introdução à Ciência do Direito. E o Nery era o assistente dele. Quando se criou a Justiça Federal, se recriou a Justiça Federal no Brasil, a primeira nomeação era a nomeação do Presidente da República, não tinha concurso. Sim. E um dos personagens que deveria ser o juiz federal lá no Rio Grande do Sul acabou não aceitando, que era um deputado estadual do Partido, Partido Libertador, do PL. Não lembro o nome dele? Era lá de Jaguari, vai vir o nome. Que era um cheiro importante no Partido Libertador. Bem, aí chamaram o Nery, convidaram o Nery aceitou. Então o Nery ficou juiz durante todo o tempo lá em Porto Alegre, até que veio para o Tribunal Federal de Recursos. E depois acabou do Tribunal Federal de Recursos indo diretamente para o Supremo. Uhum. Foi diretamente para o Supremo, vindo do Tribunal Federal de Recursos. Quando, ele é um sujeito competente. Quem o conduziu foi o Leitão de Abreu, foi o Leitão que fez essa carreira, ajudou a fazer essa carreira dele. Mas ele não via. Né? O Nery, inclusive, eu era o único que tinha liberdade com o Nery. O Nery era um jeito formal, educadíssimo, tal, muito formal. E eu tinha sido aluno dele na faculdade. E brincava, eu conseguia brincar com ele, ele ria, ele autorizava, porque eu chamava ele de professor, não chamava de ministro. Ele adorava. Porque ali todo mundo era ministro, né? Logo, chamar o cheio de ministro não vale nada, porque todo mundo é ministro. Brasília é assim que acontece, é ministro, é deputado, não adianta ver, tudo é a mesma coisa. Ele disse, não, professor, então aquilo era um distintivo em relação aos demais. Né? Aí eu chamava de professor, mas tu fazia uma parte. Professor, uma parte. Pois não. Ele interrompia, tu dava parte, muito obrigado. Aí ele continuava a frase que tinha terminado.
Entendeu? Não, não, quer na cabeça de juiz. E depois tu não pode exigir. E daí a dificuldade no Supremo quando um juiz assume a presidência do Supremo. Porque o juiz não sabe fazer diálogo. E o presidente do Supremo tem que ter diálogo com o presidente da República, tem diálogo com o Congresso, tem que ter, saber circular. E o juiz tem dificuldade de fazer isso. A TV Justiça, nesse sentido, muda alguma coisa? Não. Ou não? Não. Ele a TV Justiça mudou, alterou, por exemplo, agravou, por exemplo, o uso da tribuna do Supremo para ataques. Tribuna da advogatícia. Então, por exemplo, posse de presidente do Supremo. Essa é a única sessão que tu tem discursos. Então você tem um discurso. Primeiro, a posse do novo presidente. Fala um ministro escolhido pelo empossando para falar em nome da corte. Depois fala o representante do Ministério Público. Depois fala o senhor do OAB. Então aí o que estava acontecendo? O pessoal do OAB começou a usar, por causa da TV Justiça, começou a usar o plenário, esse momento, para atacar o governador, o presidente da República, que normalmente estava presente e não tinha palavra. Então houve inclusive uma dos mandatos, um dos presidentes, que era normal. Qualquer sessão que vinha atacava o Lula, que era uma coisa incrível. Inclusive num caso de uma em que o Lula foi, quando eu fui presidente, o presidente atacou e eu respondi. Eu mesmo respondi, o Lula não podia, não tem a palavra. Mas então a TV Justiça também alimentou esse ânimos de demonstração. O senhor estava presente quando o Rubens Aprobato atacou o Fernando Henrique, sobretudo com as medidas provisórias? Tá. Mas eu não era presidente. Alguém defendeu o Fernando Henrique nessa ocasião? Não. Na época, o presidente, quando eu defendi o Lula, o presidente era o baixinho, era lá do Paraná, o Zato, que era meu amigo. Eu comecei a dar umas gozadas nele, ficou, e todo mundo riu, e aí ficou meio desqualificado o discurso dele. Aí eu fiz uma coisa de parlamentar. Mas o Aprobato acusava, atacava muito, né, em relação à medida provisória. Eu posso, primeiramente, voltar à história das vistas do Moreira. Uhum. Então, se eu entendi bem, o ministro Moreira Alves, ele fazia um sinal porque ele seria o último a votar, que era o decano. É, ele fazia o sinal porque achava que a matéria era complicada. E o senhor, mas fazia para você que o senhor era o primeiro, então, para que o senhor não desse nenhum tipo de voto, sem pedir vista. Eu devia assistir antes. Mas nisso estava, o que eu não entendo é depois que o senhor pedia vistas, se nessa dinâmica entre vocês dois já estava implícito... Um diálogo? Exatamente. Não. Era só a retirada. E aí tu não ias discutir o caso com ele? Porque antigamente, no Supremo, você tinha sessões administrativas. Uhum. Nas sessões administrativas, você submetia... Eu não peguei essa fase. Submetia uma matéria complicada para evitar de levar a discussão para o plenário. Eu vou te dar um caso típico em que aparece isso. No governo Jânio Quadros, no governo Juscelino Kubitschek, quando terminou no final do governo Juscelino, o Juscelino nomeou uma série de presidentes dos antigos IAPs, que eram aqueles institutos de aposentadoria dos economiais, etc. e tal, que deu origem ao INPS. Bem, e aí quando o Jânio assumiu, o Jânio demitiu todo mundo. E um deles entrou com mandado de segurança. Um desses IAPs, né? Entrou com mandado de segurança. E o relator era o Ribeiro da Costa, que queria ser ministro da Justiça do Jânio. Eu li aquele negócio e achei estranho. Porque eu vou... quando acontece... O problema apareceu da seguinte forma. O governo Antônio Brito, no Rio Grande do Sul,
havia aprovado uma lei criando a AGERGS, Agência Reguladora do Rio Grande do Sul. Uma agência para regular tudo que é coisa lá que tinha sido privatizada. E a lei previa mandato para o presidente. Quando assumiu o Olívio Dutra, o Olívio Dutra entrou com ação direta de inconstitucionalidade contra o dispositivo que dava mandato ao presidente da agência com tempo superior ao governador, para não haver coincidência. O relator da ação direta foi o Pertence. Aí o Pertence votou no sentido da inconstitucionalidade. E eu pedi vista. Naquele jogo do Moreira. Pedi vista para examinar. E aí fiz a pesquisa e encontro um voto maravilhoso do ai meu Deus. Do. Veio o nome. Que foi professor do Pertence, inclusive. O Pertence advogou com ele no escritório dele. Bom. Vem o voto, examina todo o direito americano, etc. E tal. E eu pego esse voto, e aí no voto era uma divergência entre o Ribeiro da Costa e esse outro ministro, que era o velho... Evandro. Não Evandro Lins e Silva, é o outro. Não é o Lins e Silva, o Evandro... Ai, bom. E aí eu trago... Essa divergência, onde aparece a divergência do Ribeiro da Costa com esse outro ministro. E no voto do Ribeiro da Costa ficou uma coisa estranha, e aí eu vou conversar com o Galotti, porque o Galotti conhecia a história de tudo, já que o Galotti conhecia a história do Supremo nos seus bastidores. E aí na história o Galotti disse, não, isso aí tudo era porque o Ribeiro da Costa queria que o Jânio convidasse para ser ministro da Justiça. Que ele faz uns elogios assim, rasgados, o Jânio, o maior presidente, não sei o quê. Então, tipo, que negócio é esse? Votam ministro Supremo para isso? Mas era um jogo do Ribeiro da Costa. Foi um dos maiores ministros do Supremo, foi o que inventou a súmula. Criou a súmula do Supremo, que era um administrador. Ele escapou. Era um dos três que foram caçados? Você foi cansado. Ah, então o coronel Alexandre Porto. O Vitor Nunes. Então. O Vitor Nunes, que era o relator do processo. O Vitor Nunes, que era o relator do trabalho estrangeiro. Falando um pouco sobre o cotidiano do Supremo, eu queria aproveitar para perguntar qual era a tua especialidade? Cada um tinha uma especialidade? Eu era generalista. Eu tinha tudo. Porque o canto é o seguinte: a minha origem. É advogado do interior do país. E advogado do interior não é advogado que possa ser especialista. Tu tem que fazer tudo. A única coisa que eu não fazia era direito de trabalho. Por quê? Porque o meu irmão é que fazia direito de trabalho no escritório. Então eu não fazia direito de trabalho. Então a única coisa, e curiosamente, uma das decisões mais complicadas do Supremo caiu na minha mão. Que era a história do turno de revezamento. O que era isso? Era o seguinte, aí que vem o problema. Eu tive duas participações sobre o problema econômico. Que eu durante um período, eu contratei uma professora de economia. Quando eu me dei conta de que eu precisava saber economia, eu estudei economia com um professor particular lá de Brasília. A professora Maria de Lourdes Molo, ela é uma marxista. Maria de Lourdes, perdão? Molo. M-O-L-O, Molo? É, Molo. Tem um livro, inclusive, junto com ela. Muito, ela é ótima. Então eu fazia ela para aula particular. Aula particular para ler, para estudar, eu trouxe um negócio a sério. Bom, uma foi a seguinte, tu tem uma regra na Constituição que estabelece de que quando houver turnos ininterruptos de revezamento, o turno é de 6 horas. Ou seja, 2 horas menos. Uhum. Bom, então aí surgiram duas correntes de interpretativas. Umas entendiam que essa interrupção podia ser intraturnos. Tu interrompia no meio do turno. Porque tu sabes que pela legislação do trabalho, depois da quarta hora, tu tem que dar uma hora para almoço. Então, se tu desse aquela hora para almoço,
o turno tinha sido interrompido. Ah, logo, o turno dessa turma era de 8 horas de trabalho. É, a outra corrente entendia que o turno, a interrupção do turno tinha que ser entre os turnos, e não dentro do turno. Completado o turno, interrompia, começava, aí era, tinha sido interrompido. E o que, que era, por que turnos ininterruptos e revezamento? Porque você era aquelas grandes as plataformas da Petrobras, que tem trabalho 24 horas. A indústria siderúrgica, que você não pode estar desligando os autos fora, tem que circula. Então, o que, que acontece? Você pega uma turma que trabalha de manhã, trabalha de tarde, outra trabalha de noite. E assim, depois, na semana seguinte, a que trabalhou de manhã trabalha de tarde, e assim fazem um tal de revezamento. Bom, aí vem um recurso extraordinário, em que, nesse recurso extraordinário, contra uma decisão do Tribunal Superior do Trabalho, que havia estabelecido que a interrupção bastava ser uma interrupção intraturnos. Aí eu mostrei o seguinte, ó, tu tinha duas correntes do país com dois tribunais regionais do trabalho com posições distintas. Um tribunal do trabalho sustentava que a interrupção intraturnos mandava para 8 horas e a outra entendia que a interrupção intraturnos mandava para 6 horas. Qual foi a consequência disso? A consequência foi econômica. As empresas que tinham as suas fábricas, seus parques fabris, sob a jurisdição do tribunal, que entendia que era de 6 horas, começaram a transferir as suas plataformas de trabalho para a área de jurisprudência, de jurisdição daquele outro tribunal, que entendia que era 8 horas. Por quê? Porque 8 vezes 3, 24, com 3 turnos de trabalhadores, você cumpria as 24 horas. Uhum. Nesse aqui, ó, você só cumpria 24 horas com 4 turnos de trabalhadores. Logo, aqui era o custo do produto era maior. Aí eu fiz, caiu comigo essa história. Minha nossa, vi até um dos grandes interessados nesse assunto era o Gerdau, Jorge Gerdau. Jorge, indústria do Rio Grande do Sul, todo mundo atrás de mim e tal. Aí eu levei o tribunal mostrando, dizendo que não estávamos discutindo, nós estávamos decidindo uma coisa de uniformização sobre problema econômico. Ou seja, nós podíamos escolher A ou B. E eu entendia. E aí eu trouxe a história antiga. Porque na época da Constituinte eu participei do acordo entre o Gord Gerdau e o outro personagem, que era um deputado, que era um ex-sindicalista do Paraná, minto, de Minas Gerais, de Monlevade. Ele sustentando 6 horas e o Gerdau 8 horas. E aí eu redigi o negócio, não, vou fazer o seguinte, intraturnos, se houver interrupção entre os turnos, é 8 horas. Agora, se não houver interrupção entre os turnos, não é 8 horas. A interrupção intraturno é obrigação, que é para você fazer lanche e tal, então vai botar o cara trabalhar 6 horas, sempre precisa comer alguma coisa. Percebeu? E aí, aí eu participei da minha... Porque são poucas decisões trabalhistas que a gente tinha lá. Então, mas o resto era generalista. Ou seja, eu fazia muito, conhecia muito direito econômico. Eu mexia muito com esse negócio de law and economy. Estudei muito isso. Direito tributário eu conhecia bastante.